Os conflitos do mundo, as crises de uma sociedade, as demandas sociais de uma época podem interferir na produção artística de um povo? Mas a arte teria a obrigação de refletir, de traduzir as questões do seu tempo? Uma produção artística precisa ter o compromisso de provocar transformações no contexto que a inspirou? O nosso encontro vai ser sobre o lugar da arte e como a arte pode produzir diferença dentro dos discursos hegemônicos que nos bombardeiam e até certo ponto nos asfixiam. Como é que a arte pode reivindicar sua ficcionalidade, a literatura pode reivindicar a ficção quando a ficção tomou conta da realidade com um sentido, um sentido é, absolutamente é, malévolo, como no caso das fake news. Por outro lado, a gente tem uma hegemonia também dos discursos identitários é, que tem o um sentido emancipador embutido nesses discursos identitários das minorias é, dos grupos que foram excluídos historicamente como que a arte pode reivindicar sua universalidade se ela tem que atender ou tem que se preocupar com a questão identitária que é sempre minoritária o artista parece acuado o espectador o tradicional da arte o leitor de literatura, parece aquado por esses discursos que, ao mesmo tempo, controlam e cerceiam o artista. Você, como artista visual, artista plástico e escritor, está numa condição privilegiada para falar de, de como isso acontece nas mais diferentes linguagens. Parece que os espaços de, de digamos assim, de autonomia da arte, de alguma é, diferença da arte em relação... Aos discursos é, reivindicativos, aos discursos cotidianos, muitos deles extraordinariamente justos e dignos. E... Parece que esse espaço está cada vez mais reduzido, né? e é, é muito difícil de localizar esse ponto. Eu adoro o museu. Eu adoro ir no Louvre, visitar os aposentos do, do Napoleão sobrinho. Né? Fica lá olhando aquilo, olha como eles eram baixos, olha quanto luxo nesse brocado. Aí eu saio de lá, eu pego um corredor, ando assim uns, uns três minutos e eu vejo ao fundo, assim, de um corredor, um autorretrato do Rembrandt, né? Eu me dirijo àquilo como alguma coisa é, atual e de igual. Os aposentos do imperador, eles pertencem a uma coisa diferente de mim, a um documento de época. Há um, há um recuo que eu tenho em relação àquilo que eu estou vendo. Há uma diferença entre o documento e a arte. Quer dizer, a arte não é a documentação da vida, ela é um acesso, um desvio, alguma coisa que pega a documentação da vida e põe em outro lugar. Então, é, o que eu tenho a impressão é que hoje a gente vive uma, uma época que tende a transformar a, a arte numa enorme documentação uhum. da vida. E é, o que é lindo no autorretrato do Rembrandt é que, quando você olha aquilo, o ato de olhar aquilo ressuscita o morto que pintou aquilo. Quer dizer, todo ato de apreciação da arte ele é um ato que traz o passado à vida, coisa que o documento não. Ou não integralmente. Claro que você, ao interpretar, ao historicizar, ao zelar por ele, você está zelando contra a morte. Mas eu digo, esse ato de inteiro, de revivificação de uma coisa que foi feita ali atrás, é uma coisa que a arte faz, só ela. Então, existe alguma coisa como uma janela para além é, é, desse agora que arrasta esse agora. E o que eu tenho medo é que a gente esteja é, transformando a arte em. em em documentação, quer dizer, ou seja, atolando ela no agora, nas necessidades do agora. Eu sinto sim que há um certo massacre nesse sentido. Então, paradoxos como é, grandes artistas que tiveram uma vida péssima. O Celine, para falar, né, o grande escritor francês, é, ele denunciou judeus. Os manifestos antissemitas, né? E quer dizer, é um, é um artista extraordinário. Pior, que aí é o caso é mais difícil. Grandes obras que têm conteúdos intoleráveis a nós. Como é que você faz isso? Como é que você lida com isso? Quer dizer, por exemplo, eu adoro aquele filme do John Ford, o, o, o Rastros de Ódio. Há uma menina que é a Natalie Wood, ela é sequestrada, uma branca, e o John Wayne acha que ela perdeu a identidade branca, virou uma índia, quer matá-la, e há uma criança, é, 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 filha de índio com branco que quer salvá-la, e o John Wayne acaba parece que vai matá-la, mas a salva. Mas ao longo do filme é de um, aquilo é de uma violência com os índios na visão deles e que é inaceitável do nosso ponto de vista hoje, não é? De qual, acho que de qualquer um de nós. Eu acho uma coisa estranha da nossa época é, essa essa dificuldade de lidar com essas impurezas, porque eu acho que o signo da arte está é, é para além dos, da correção dos valores, não porque ela está poupada disso, lógico que ela tem os pés no real, no agora, no momento histórico, e ela trabalha isso. Mas ela também tem um exercício anticlaustrofóbico, vamos dizer uhum. assim, que é para isso que a arte existiu, porque o real vai fechando a gente, a gente quer um, sim, uma janela, um bafo de ar. Esse bafo de ar é anárquico, ele não cabe exatamente naquilo que a gente sabe da vida. Quer dizer, é preciso reconhecer que o que a gente sabe da vida é menos do que a, o que a vida nos oferece. A arte é esse reconhecimento. Ela é a, a, a a noção clara disso, a noção amorosa, inevitável, prazerosa que você recebe no gozo das suas faculdades, de que aquilo que você pensava da vida é um lado da vida, tem muito mais, tem muito mais coisa para fazer. Então, nesse sentido, ela é um grande vento de popa. Se a gente controla isso, faz, faz esse vento imediatamente caber em velas que vão se levar ao lugar, daí pronto. Tá, né? É. Então, eu, eu acho que é preciso, essa palavra é, é, é muito mal falada na arte, né? essa palavra da possível autonomia da arte diante da... Mas eu não consigo entender a arte sem esse horizonte de algum fôlego autônomo, alguma coisa que traia a vida. Numa boa medida, todo artista trai a vida, para propor uma outra. Agora, eu acho também que, é, é, ouça, a arte é misteriosa, tem muita arte didática que deu certo, o Brecht tem um um artista extraordinário, e digamos, ele tinha metas bem assim claras, ideológicas e tal. Quer dizer, isso aí sabe Deus, de onde vem a arte. Né? Não estou dizendo que o cara precisa ser anárquico, precisa ter uma vida não burguesa. O Wallace Stevens era um chato, um vendedor de seguros, um poeta do tamanho do mundo. Vai saber onde é que o, do, do, o deusinho vai lá pousar. que me dizeis, intérpretes, dos que no túmulo do céu andam à noite? Fantasmas negros da comédia finda, creem talvez que vagarão para sempre no frio, no escuro, com lanternas altas, libertos da morte, a buscar sem trégua o que quer que busquem? Ou a lembrança do enterro, portão da espiritual chegada ao nada, é a antivisão diária daquela noite única e abissal em que as hostes não mais caminharão, nem mais lanternas riscarão a treva? Gritai esta pergunta aos céus. Que a ouçam os sombrios comediantes e a respondam do seu longínquo e gélido elice. Eu mesmo, modestamente, sem me comparar com esses nomões, quer oh. dizer, eu fiz o 111. Uma instalação, eu fiz a partir de uma repulsa física ao assassinato dos 111 presos, em 92 e tal. Espero que aquilo possa ser mais do que isso que me incentivou a fazer, embora, embora eu não fizessem isso. Mas o meu trabalho não é a crônica da minha revolta. Ele não, ele não tem a mesma valência, a mesma, o mesmo tamanho. Você não faz uma soma e dá zero. Quer dizer, ele há de ter tocado em coisas que eu mesmo não sabia que eu estava tocando. Então, esse lançar-se lançar numa coisa fora de você, que é uma linguagem, uma linguagem física, uma linguagem que tem um dentro e um fora, tem a sua história nela, tem o que você conhece tecnicamente, tem a verba que você tem, tem a data que você tem, tem uma série de coisas que, que você chama linguagem. Você joga para lá e alguma coisa acontece lá, fora de você. É, um... Mas é incontrolável, né? É, algum descontrole há de ter. Então o que eu acho um pouco é que a gente vive de fato uma época de, de grande controle do imaginário. Agora parece que chegou a vez da arte. Um artista precisa agradar o público para ser aceito e reconhecido? Ou o papel do artista é justamente incomodar? E o público incomodado tem o direito de pedir que uma obra não seja exibida? Foi o que aconteceu em 2017 em alguns episódios. A exposição Queer Museu Cartografias da Diferença na Arte Brasileira foi fechada por pressão da parcela incomodada do público, que via nas obras apologia a crimes sexuais. Também a obra La Bête foi taxada de pornográfica por parte do público depois que uma criança acompanhada da mãe assistiu à performance do artista nu. No mesmo ano, o documentário O Jardim das Aflições, sobre o filósofo Olavo de Carvalho, foi alvo de boicote em um festival de cinema em Pernambuco. Alguns cineastas retiraram seus filmes em protesto contra a obra que consideravam de direita. O que te incomoda mais esse. É, é... O moralismo é, que quer calar ou censurar a arte, nós podemos falar de vários casos recentes em que até as instituições, algumas instituições, acabaram se colocando no lugar de censores, é, Atendendo assim um certo clamor público, ou você acha que é pior a injunção, a obrigação de tratar de algum assunto e ter uma militância, uma, um aspecto didático, edificante, etc. Na arte, ou são coisas complementares? Eu acho que tudo que está fora da gente é mais fácil. Nesse sentido, é incrível, mas é verdade. A, a censura é mais fácil do que a auto né? Porque ela é uma coisa exterior que você configura e tal. A situação que você falou que foi de censura, me parece horrorenda né, para usar o termo, mas mais fácil tecnicamente. No sentido assim, que é uma questão de briga. Né? Nós vamos lá brigar com quem quer e vamos falar mal de quem fez isso. Eu acho que quando uma instituição fecha é, as suas portas é, por medo de, de, de imagem, não permite diálogo de nenhuma forma, ela está traindo. <laughs> a vocação porque ela está ali no lugar do público ela é o público e o público não é a maioria o público às vezes é duas pessoas esses dois têm direito a minoria tem direito não é não é só não é voto né quer dizer uma instituição representa vários pontos de vista inclusive os minoritários então ela tinha que respeitar isso então eu acho que o que houve é situações de grande confronto eu pessoalmente não sou muito dessa, desse jeito de ser mas eu acho que é jogo Quer dizer, um artista vaiado que se vire, pô. Ele também não está ali para ser uma plantinha frágil que diga, ai, minha criatividade está tão cerceada, sabe, hoje em dia, porque, meu, está tão... Divino. Não, não é assim. Vai você está aí em público, é um espaço público. Porque, no fundo, o que nós estamos conversando muito, o tempo todo, e que no Brasil é muito complicado, é a pergunta, é, o que, que é o espaço público no Brasil, o que, o que é isso? Como, como que isso se qualifica? De onde ele vem, para onde ele vai? Qual é o tamanho? O que pode, o que não pode? É muito difícil, porque num país com a distribuição de renda, nossa, com a falta de acesso a este espaço público, essa questão é muito falseada por mil níveis de classe, de gênero, de é, cor, de, um, de, de, de tudo. Não é? A gente chega a tender a confundir um pouco. O espaço público com o espaço da indústria cultural, da mídia, né? Como esse espaço público ao qual uma exposição se dirige, que é ao público, como ele é muito falseado, muito assim, é dominado por características de exclusão, ele não se põe com a força que tem em outros países, entendeu? Aqui eu, parece que esse momento não chega. Bem, eu não sei se vocês conhecem a Flip, a festa literária lá de Paraty, mas é um lugar que você vai e você se sente assim como em Atenas, são todos os seus leitores e tal, mas ao mesmo tempo você tem uma certa impressão que você nunca mais vai achar um leitor fora dali. É, eu acho que essa é uma característica intensa de quem faz arte aqui, em geral, quer dizer, a exceção de quem trabalha com música. Popular, TV, talvez, uma redução brutal da, da dinâmica pública, da dinâmica com o público. É claro que toda a arte de vanguarda, atravessando o século XX inteiro, foram, foram, foram artistas que tiveram pouca troca com o público. Em geral, eram, a troca era sempre na forma do, do escândalo e tal. Mas eu acho que, pegando os meios como um todo, essa troca é muito mais rica do que aqui. O exemplo disso, que eu acho mais Bonito é o Machado de Assis, né, que tem esse maluco leitor-leitora que está em toda a parte, cara o leitor, cara a leitora, tá, quando esse leitor justamente não existia. É, esse leitor era reduzido demais, ele um pouco simula esse leitor. um drible que ele dá que é trazer o leitor para dentro do texto dele, já que ele não está fora. O maior defeito deste livro é tu, leitor. Tu tens pressa de envelhecer e o livro anda devagar. Tu amas a narração direita e nutrida, o estilo regular e fluente? E este livro e o meu estilo são como os ébrios: guinam à direita e à esquerda, andam e param, resmungam, urram, gargalham, ameaçam o céu, escorregam e caem. Então, essa espécie de ficcionalização do leitor, eu acho que é um dos golpes de gênio dele que faz a, a literatura dele decolar dessa forma, né? Quer dizer, já que ele não sabia para quem ele escrevia, ele resolveu botar no próprio texto dele. Então, ele passou a, a operar com isso, ao invés de ser vítima disso. Né? Mas, de, de toda forma, essa questão pública que, que nós estamos falando, ela, ela é muito perigosa aqui entre nós, eu acho. Porque ela é muito suscetível de manipulação, muito suscetível de... Coisas brutas mesmo, como agora nós vimos né, nesses casos. Aí. Eu lembro de um outro aspecto: né, que além da questão do público ter acesso à obra, também a, a emergência do, do crítico de arte, de literatura coincide com o fato de que a obra se torna cada vez mais uma obra singular, é uma expressão de um indivíduo uhum. que, que cria uma obra, uma obra que se torna mais opaca, mais de, de conteúdos menos comunicáveis. Né? A arte da Antiguidade, da Idade Média, até mesmo de, do Renascimento, é, é, ela, ela é, traduz um certo imaginário comum. Na hora que a, a obra de arte se individualiza e passa a ser uma expressão o ápice disso vai ser no romantismo e depois na arte moderna, na hora que passa a ser a expressão de um indivíduo, é como se a comunicabilidade da obra de arte se tornasse é, menor. E daí entra o crítico como uma espécie de mediador ou intérprete uhum. da opacidade da obra é, e o público, que quer uma inteligibilidade da obra. Ok, né? então isso, isso é um fenômeno mundial, obviamente começa nos grandes centros da tradição a qual aos quais nós pertencemos. Agora, como isso se dá num país dramaticamente desigual, também do ponto de vista de formação cultural, de educação, em que se cria não apenas é, um afastamento da arte, mas como um ressentimento do público em relação aquilo que ele não entende? E se a gente tem um público que não tem nem capacidade de é, compreender o discurso da própria crítica. Que deveria fazê-lo compreender melhor. Isso é, acaba gerando um ressentimento. A gente vê esse ressentimento. Como é que você entende isso? Ó, oh, Manoel, a minha resposta talvez te surpreenda. Quer dizer, eu, eu não consigo ver arte como uma coisa difícil para ninguém, nem como resultado da educação uhum. de ninguém. É claro que ela partilha valores numa determinada muito genéricos, antropologicamente, época e tal. Mas é, eu, eu eu acho que é, a crítica ela não é necessariamente didática, nem é necessariamente quem vai fazer a interface nesse sentido de do, do acesso. Muitas vezes é um fator muito esquecido na crítica: a crítica ela é portadora de um desejo de mais arte. Quer dizer, tem um eros na crítica também. A crítica não é um cara que fica restringindo o artista ou explicando. Ela é também alguém que quer fazer aquele jogo e ir mais longe, relacionando artistas, pegando o caldo daquela, daquela onda, purificando, tentando botar. Mas frente. isso contextualiza e torna mais inteligível, né? Muitas vezes. É, às vezes atrapalha nesse sentido até. É. Fica, fica, pode ser até difícil e tal. O que eu acho um pouco é que a gente pega as em onde essa reivindicação por inteligibilidade é assim, geral são exposições com dois mil artistas, a pessoa fica exausta na primeira meia hora, é, com sele seletividade é, ruim ou, ou feita rápido, não é? é com montagem fraca. Então, isso tudo vai somando, vai causando um ruido que ninguém aguenta. A pessoa menos educada não é uma espectadora pior do que uma pessoa mais educada, eu juro pelo senhor. Isso eu sei. Sem fazer demagogia populista, mas eu digo assim, claro que uma pessoa que tem mais referência vai elaborar melhor, tá bom? Mas que você às vezes, você recebe um comentário incrível de uma coisa que você fez, a partir de alguém que não era exatamente uma pessoa do meio, isso é verdade verdadeira. Do cara que carrega o quadro, a uma criança, alguém que você nunca viu, que entra lá e bate num negócio que você nunca tinha pensado e às vezes vai longe. Eu não estou querendo ser ingênuo. É lógica, a educação é bem-vinda, arte é a educação, tá bom. Mas a arte, assim como aquele Rembrandt é diferente de um documento, ele é portador de uma verdade que a educação não acessa. Pode ser antecâmera, pode empurrar o cara até um lugar perto, mas depois ele está sozinho. Eu não tenho nada contra quem não gosta do que eu faço, é assim mesmo, normal. Não gostar é ótimo. Não gostar é um juízo, às vezes, é generosíssimo e muita arte, muita crítica você sabe disso muita crítica às vezes ao formular um juízo negativo é, é, acessa a obra de um modo mais forte de um modo mais forte do que uma que, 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 que dá um juízo pró né muitas vezes a crítica contra ela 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 potencializa a obra de um modo que a crítica a, a, a favor não faz então diante de uma obra a única coisa é que eu acho que a gente precisa ser ativo no sentido assim de como em, como em tanta coisa na vida eu não gosto desse negócio assim sabe que a arte contemporânea a literatura contemporânea é tão difícil e é, não não é difícil não mas porque é. gera um ressentimento como a gente tem testemunhado observado hoje um ressentimento real contra eu a figura acho... do artista então assim. mas não é pela, pela assim pela pelo estatuto um pouco poupado que o artista tem, e, quer dizer, digamos, assim, você tem um sistema de trabalho que ganhou todo mundo, mas o artista pera, ainda não, ele ainda está convivendo com aquelas mulheres lindas, aqueles homens lindos, e ainda tem uma aura de fama, ainda tem uma grana rolando, que às vezes não, é para pouca gente, mas você fica aquela notícia, você quem vendeu por 500 mil dólares, aí você some estudo, dá um, Vamos enquadrar. Né? Vamos enquadrar esse negócio. Chega, não dá para deixar esse pessoal solto. Eu, eu, Vem daí. Eu, eu acho que é mais isso. Vivemos uma era tomada pelas fake news, as notícias inventadas. Mas as notícias falsas não são exclusividade dos nossos dias. Se atualmente a internet e as redes sociais são tidas como veículos de disseminação das fake news, no passado, foi o rádio. No dia 30 de outubro de 1938, um programa da rede CBS narrou uma invasão extraterrestre e desencadeou pânico generalizado nos Estados Unidos. A invasão era, na verdade, um trecho do livro de ficção científica A Guerra dos Mundos, do escritor inglês H.G. Wells. Quem cuidou da dramatização foi o diretor Orson Wells. A notícia falsa espalhou o terror verdadeiro. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. eu acho que ainda tava vendo uma invasão marciana, foi uma dessas coisas assim, de hoje seria preso, sei lá o que, era uma fake news e tanto. A questão é, é o que, é que você faz com essa fake news? Eu adoro essas notícia maluca. Eu acho que tem um imaginário em que eu vou demonizar isso em cima da verdade protestante, né, bíblica, que ninguém mente. Não vamos zerar também toda a crítica ideológica que o século XX criou em nome de uma segunda ideologia que seria fake news, da qual todos nós seríamos inimigos e, to e todos nós estamos isentos agora de qualquer fake newsação das nossas crenças, quer dizer... Nós somos poços ambulantes de fake news. Nós todos carregamos 300 fake news quando damos nosso bom dia, quando beijamos a mulher da gente. É tudo mentira, é tudo verdade. Vamos parar com isso. Vamos ler Balzac, né? Ilusões Perdidas. Descreve isso, pô. Tem um outro fenômeno. Que é conexo a esse, esse contexto é, sobre o qual a gente está conversando, que é o fenômeno das fake news e daquilo que se chama hoje de pós-verdade. Nós viveríamos uma era da pós-verdade em que uh, o valor de uma afirmação vale pela força com que ela é proclamada ou imposta e difundida e não pelo seu lastro de realidade. É muito curioso, porque boa parte da. da uh, da arte moderna, da perspectiva moderna, da percepção moderna de mundo se deu na direção de um certo relativismo, um perspectivismo, do qual a arte, e em especial a literatura, foi porta-voz, reivindicou isso, esse relativismo, esse perspectivismo. E hoje é isso que parece ser também um outro inimigo da arte, uma espécie de rival. Uh, um rival cínico e meio fraudulento, né, Da ficcionalidade. Uhum. Você citou do Balzac, mas curiosamente a reação de boa parte dos escritores tem sido produzir autoficção, né? É. Não, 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 não produzir ficção é. no sentido pleno, assumido, mas produzir uma ficção é. É, com um lastro de realidade, assim como existe uma certa obsessão é. com os filmes baseados em séries e em, em, em fatos em séries, reais. Em é. fatos reais né? é, essa frase é, típica de cinema americano, né, que é baseada em fatos reais, isso é, é, é uma frase assim, perturbadora. Né? O que, que isso quer dizer? Baseado, eu não sei. Não por causa da, da... Eu não sei o que quer é dizer baseado. Eu não sei o que quer é <laughs> dizer fato e eu não sei o que quer é dizer real. É um monte de coisa... pera aí. É, é, é estranho. Eu não, enfim. É, agora, eu, eu não estou negando que as redes sociais produzem ondas através de robôs é, é, que, de manipulação política que vai para cá, para lá. Eu acho que isso tem que ser combatido com armas parecidas, entendeu? Mas não vamos negar que esse é um pântano a vida. Você na literatura uh, nunca chegou a produzir uma obra uma fake que, news, que, né? que problematizasse essas coisas assim como que introduzisse esses elementos assim de de ficcionalização de ficcionalização de, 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 ficcionalização né? de si como você... nas artes, nas instalações, você nas performances, por exemplo, você cria esse atrito. Eu acho que o óculos, por exemplo tem uma coisa entre o ensaio e o falso ensaio né tem alguma coisa ali que que passa por uma forma do falso qualquer né e é, mas eu não tenho essa aventura de produzir personagens ficcionais que me tomem é raro às vezes que aconteceu que eu conto nos dedos que eu senti que eu estava dentro de um personagem é a imagem que me vinha e eu acho que é uma imagem Verdadeira para mim, parecia que eu estava numa numa prancha de surf, que eu tinha ficado de pé, sabe? Que eu tava, a onda estava me levando, a personagem estava me conduzindo, não era eu. Eu acho que o meu eu lírico, ainda que espalhado, ensaio, poema, relato, uma confusão de coisas, esse sou sempre eu. O seu eu lírico produziu na lírica um, um livro como o Junco, que estabelece, se não estabelece é, confusões entre o real e o ficcional, com todas as aspas possíveis, estabelece analogias entre lugares absolutamente divergentes e diferentes, né? assim, entre é, torços de cachorros mortos, atropelados assim, é, uhum. no meio fio das ruas, e troncos que chegam na, na margem do, é. do mar, assim, você estabelece Analogias que são analogias inesperadas. A poesia, se ela não produz necessariamente esse atrito interreal e ficcional, ela é, produz analogias que são Isso. E que divergem da linguagem e das nossas associações, da nossa semantização do mundo né, convencional. Cachorro morto num saco de lixo. Areia, sargaço, cacos de vidro. Mar dos afogados. Mar também dos vivos. Escuta teu murmúrio no que eu digo. Nunca houve outro sal, e nunca um dia matou seu poente, nem a pedra feita de outra pedra partiu o mar ao meio. Assim é a matéria, tem seu frio. E nunca vi um animal mais feio, nem pude ouvir o seu latido. Por isso, durmo e não pergunto junto aos juncos. Esse lugar. É, entre a coisa física e a, e a linguagem, né? isso é muito diário, muito verdadeiro para mim. Eu acho que tem uma procura desesperada pelo que é verdadeiro em cada coisa que eu faço, o quanto eu posso dizer, o quanto eu não posso. A minha dificuldade de ficcionalização pode ser que seja um pouco do imaginário, mas acho que antes do imaginário eu não consigo usar a linguagem de um jeito assim, tipo é é, João levantou, pegou o copo d'água, sentou-se e encontrou Maria. Maria lhe disse: Você tem certeza que quero ouvir isso? Eu não consigo escrever isso. É como se eu precisasse achar uma linguagem adequada para a palavra pegar o copo. Tem alguma travação aí que eu acho que é de ordem lírica, mas é também de ordem um pouco que a linguagem precisa ser muito verdadeira, muito forte, muito assim, entendeu? Então trava a potência narrativa, porque a linguagem fica olhando muito para ela. Das tentativas que eu fiz de escrever algo mais longo, às vezes anotando o enredo e tal, todas me pareceram é, profundamente brutas. Uhum sabe como se eu tivesse a, até me tem orientando... narratividade alguns diálogos e algumas cenas entre personagens e interação mas é sempre uma coisa né? é, um recorte é um recorte e é um vale vale assim é duro enquanto valer e tiver esta verdade que você Sim. talvez procure né é isso mesmo se a arte é sem limites mas esbarra nos limites da falta de acesso do grande público qual será o papel das redes sociais e da internet nesse processo de acessibilidade eu acho que com certeza né no sentido básico assim de que é, você acessa documentos, quadros, objetos, já, já que você não tinha a menor condição. Eu quando comecei é, nos anos 80 é incrível. era o contrário, a informação era muito rara, muito difícil. Quando você conseguia um catálogo de um de um, de um artista, aquilo, entendeu? Quando você conseguia um texto do não sei quem que você queria ler aí você precisava emprestar e em não estragar a lombada mas, enfim eram um, era muito hoje a, a informação é muito é muito acessível a dificuldade talvez seja até um pouco o contrário né? é como fugir a esse conceito de informação quer dizer ele ele na verdade é o que talvez seja aquilo que a que a internet é, colocou que precisa ser vencido. Por exemplo, eu, eu gosto muito de formas de internet que são é, é, pouco informativas, que, que, que conseguem é, oferecer elas mesmas um conteúdo autônomo, um conteúdo vivo. Né? É claro que a internet liberou também um demônio invertido né? um demônio onde é, a coisa pública ela pode ser extremamente violenta e extremamente redutora. Né? É bom lembrar que o nazismo, o fascismo foram movimentos extremamente populares. Né? Quer dizer, não é necessariamente por ser popular que alguma coisa democrática está sendo construída. Depende de como você elabora. Não estou dizendo que a internet seja nem fascista nem nazista. eu, Estou dizendo que não é porque é popular que você está necessariamente num ponto democrático. E é um jogo que nós estamos descobrindo e temos que descobrir junto. Acho, repito, que trazer as coisas para duração conflituosa em público é a única coisa que eu consigo ver como decente. Quer dizer, tudo que for menos que isso é ruim. O Miguel, ele. Faz a seguinte provocação: é quanto, vão, quanto vamos precisar piorar no Brasil para que as coisas possam começar a melhorar em relação à valorização do artista? Eu tenho achado as instituições medrosas, eu tenho achado que está todo mundo fugindo um pouco, entendeu? Quando é o contrário, é a hora da cultura se manifestar, é a hora da gente ir para cima, no sentido civilizado, óbvio. É a hora da gente se exteriorizar. E acho que as instituições têm um papel fundamental. Eu não estou comparando as duas crises, mas o AI-5, que foi uma crise, acho que mais profunda ainda do que essa, num sentido, no outro não, porque era muito nomeável, né? era uma coisa muito clara. O AI-5 produziu, digamos, uma reação incrível na cultura. A cultura saiu extremamente potente daquilo. Né? Um filme como Terra em Transe, um negócio assim que põe as linguagens todas em crise, não é apenas o cinema. Né? Aquilo foi uma aposta que moveu muita coisa. É disso que nós estamos atrás, eu acho. A gente precisa nomear o que está vendo só, só acho que hoje o jogo é muito institucional, passa pelo mercado, passa pelo banco, que tem o não sei o quê... A, a instituição não sei das quantas quer dizer, esse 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 jogo ele precisa ser jogado conosco em termos generosos abertos com apostas grandes com pouco dinheiro ou sem mas quer dizer, eu sinto muita falta é, de agentes culturais mais ousados a Tropicália, eu acho que ela é um pouco assim digamos a visão de quando o segundo round televisivo da indústria cultural veio ela é a visão talvez de que isso pudesse ser democrático. da energia deles é um pouco vem disso, dessa ilusão. e eu acho que foi, e não foi. Quando é, você fala da Tropicália, é pura, 60, por causa é. daquele borramento de fronteiras entre alta cultura e cultura isso, popular, indústria cultural isso, e cultura de elite isso. que eles promoveram. Isso, eu nos acho anos que 60, tinha, né? tinha um palanque midiá que eles acreditaram que era bom. Sobre a cabeça os ousadia sobre os meus pés os caminhos... O movimento tropicalista surge em 1967 sob a ditadura militar e reúne a vanguarda da cultura nacional. O álbum emblemático Tropicalia ou Panis et Circenses traz Caetano Veloso, Gilberto Gil, Os Mutantes, Nara Leão, Gal Costa, Tom Zé e os arranjos de Rogério do Pra. As músicas misturam cultura brega e popular, o rock psicodélico a música erudita, a guitarra elétrica harmoniza com violinos e o berimbau, uma síntese dos contrastes brasileiros. Eu acho que um pouco da potência deles que é enorme, dos é, é, que é um acho um, um momento decisivo e para mim e tal. Você pode ler a indústria cultural num país como o nosso com, com, com duas versões. Vou falar as duas bem chapadas. Uma, a indústria cultural oferece aos deserdados os dejetos piores da cultura. Isso é uma. A outra, a indústria cultural cria um espaço comum, é o único espaço comum entre as classes. Quer dizer, a única coisa que eu tenho em comum com a minha empregada, já que eu não estudo na mesma escola, não vou no mesmo hospital, não frequenta a mesma parte da da cidade, não, não, não tomo o mesmo ônibus, é, não, enfim, não compro no mesmo. A única coisa em comum que eu tenho com ela é o Roberto Carlos. Mas, de toda forma, eu acho que entre os dois extremos que eu falei aqui, a Tropicalia viu e ganhou muita energia dessa espécie de democratização que parecia que estava sendo oferecida. E a tara deles, pelo, pelo Roberto, que era uma espécie de termo médio né, entre alguma bossa novice que ainda sobrava nele, no canto, alguma coisa assim, e a coisa popular mesmo, é, é, mostra isso. É, o Antônio aqui na internet falou se o, é, qual é o grau de engajamento político exigido do artista atual. Se é possível politizar sem polarizar. Eu acho que não dá, não. Eu acho que a política é polarizadora. Se você toma, você vai, né? Não quer dizer que você precisa ser estúpida. O que é difícil é que... É... Essa definição do que é político é muito complicada, é muito, é muito grande, né? Quando eu digo que a gente tem que se pôr, não é no sentido direto, como eu mesmo estou fazendo, estranhamente para mim, eu só tinha feito isso, acho, lá com aquele 111 na Argentina para memória do, do, do golpe lá deles. Toda obra de arte acho que polariza, assim, acho que ela quer isso, por isso que o artista é tão ciumento do outro, talvez, né? porque um, um artista contesta o outro fortemente. É, um artista que usa o vermelho, o, o vermelho do Matisse destruiu os outros vermelhos, né? não sobra vermelho. depois daquilo. É, é, quer dizer, tem uma coisa polarizadora na arte, profundamente violenta no seu desejo de. E a resposta a essa polarização não é: ah, tem lugar para tudo. Não é. Quer dizer, é óbvio que tem lugar para tudo, não estou defendendo que vá queimar a obra de ninguém, mas eu digo, no espectador, nunca é. Nunca é. é. Se você ama uma coisa, você ama menos a outra. Se você ama menos uma coisa, é porque você não ama tanto. Não, não ama. Quer dizer, eu passei a vida pulando entre o Van Gogh e o Cezanne. eu, Claro que são os dois, mas eu não sou idiota para não saber isso. Mas eu acho que eu nunca consegui realmente amar os dois. Eu pulava, é quando é um, é um. É, lógico, se eu, vou, eu vou no eu, olho os dois, mas eu digo assim, eu estou falando isso só para dizer que essa totalização, essa polarização, que foi a palavra que ele usou, ela existe, não é pecado nenhum, ninguém está dizendo que o Van Gogh é melhor que, que o Cezanne, sei lá com, com que argumentos eu poderia defender uma coisa dessa, não, não, não é isso, o que eu estou dizendo é que a arte ocupa a gente de uma forma, ela é uma forma de totalização, ela é a vida inteira. O Van Gogh é a vida inteira, gente. É um negócio assim. O sol vira tinta. vir aqui, não é pedaço de tinta, é pedaço de sol. O Cezanne é aquela montanha, ela está aqui, mas ela tá fugindo de você. E você não sabe bem se ela tá te agarrando ou se ela tá te abandonando. Não é possível que essas duas é, visões convivam assim pacificamente, que é a tiazinha a protestante dizendo, gente, tem lugar para tudo. Entendeu? Isso é insuportável. A arte não é isso. Ela é desigual, ela é violenta, ela quer, ela polariza, para usar o termo dele. Então a gente não precisa ter medo disso. A arte é para comer de boca aberta, não é para comer com garfo. É isso que eu queria dizer. Nas últimas décadas surgiu a expressão guerras culturais. Né? É como expressão justamente desse desses conflitos que a gente tem é, testemunhado. Há, como é que isso incidiu sobre a sua produção especificamente, como artista plástico uh, e como escritor? De alguma maneira isso atravessa o seu trabalho criativo, sua invenção. Eu acho assim, ó, Esses grupos identitários têm méritos extraordinários na prática. Quer dizer, eu cresci com o mito da democracia racial brasileira. Eu achava isso: quer dizer, um país que se miscigena, que a, a, no fundo a coisa é com o pobre, não é com, com não é étnico, é de classe e tal. Esse mito espatifou, é, e, e, e a gente hoje lê o Gilberto Freire de uma outra forma, e tal, isso é muito interessante. Quer dizer, eu acho que tem resultados muito bacanas, muito positivos. Apesar de estar começando, a vida dos gays, a vida é, dos trans hoje é, é melhor do que era quando eu era menino, embora falte tudo. Né? É, então, eu acho que essas. Eu quero papo com essa gente. Agora, eu quero briga também se eu tiver que brigar. O que eu acho é que a gente precisa constituir mais um espaço público onde a, onde a divergência dure onde o, o porque o massacre quando vem nas, nas mídias eh, sociais ele é tão violento que dá vontade de sair correndo é um pouco que, o, que, o que as pessoas fazem então antes de outros poderem se posicionar a favor disso ou daquilo você já não a pessoa já não Espera aí eu, eu tô fora desculpa isso eu acho autoritário e burro quer dizer é razoável que um grupo veja é, no, na utilização de três urubus num prédio público, um ato de violência contra os animais. É razoável isso. É razoável que eu, que eu argumente de volta. Cara, eu peguei de um zoológico, eles estavam numa jaula, eu fiz a conta 68 vezes menor do que a minha. Eu tenho um veterinário, eu tenho o tratador dele lá, está aqui. Está tudo cuidado. se Qualquer coisa a gente tira tal. É razoável, são duas posições razoáveis. É preciso que elas durem, que isso crie exatamente a, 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 a vida que um, que, a, que uma questão em um público cria, que é divergência, onde todos nós vamos ficar menos burros. O que parece hoje é que, quando qualquer coisa aparece, imediatamente a coisa é tão violenta, tanto que, que uma delas cede. E isso eu acho autoritário, não a questão. Entendeu? A produção da obra de arte, ela tem que ser louca, ela tem que ser anárquica. O que não quer dizer que ela precise ser disforme, surrealista, onírica, não é isso. Estou dizendo que ela precisa ser é, é, divergente da cadeia fatual e dos valores da vida, divergente não para ser o contrário, mas para ser estranha, para te dar um, um amor pela vida diferente daquele que o cotidiano te dá. Né? dentro disso sim eu acho que tem que ser assim uhum. o que você acha do, do, do conceito de lugar de fala então eu acho que toda arte é uma invasão do lugar de fala de alguém eu não consigo imaginar arte sem algum lugar de fala sem invadido né é, é, a arte é ver por dentro alguma coisa que não é vocês eu acho que você te, tem que ter esse acesso né quer dizer é, você não poder botar a voz do seu personagem numa, numa identidade, você ter, ter que obedecer a essa filiação, quer dizer, isso é um negócio que não faz sentido nenhum para mim. Agora, acho, repito, eu não sou ingênuo, eu acho que o discurso do lugar de fala produziu coisas extraordinárias. Eu quero papo com essa gente. A frase do Mano Brown, você pode não saber o que é ser negro no Brasil, mas a polícia sabe. É uma frase para mim que divide a, a, a vida em dois. Quer dizer, é uma frase sensacional para quem dizia como eu que a questão não era não era étnica, era de classe. Agora eu vou ter que pedir licença para descrever o Mano Brown como estou fazendo agora. Será que essa minha posição que admiro o Mano Brown não é também uma posição de classe, de branco, de rico? Vai saber. Quer dizer, isso é uma questão que alguém vai ter que me dizer de volta e nós vamos batendo bola. Se esse, se esse debate se interrompe e se a arte, na sua ambivalência, na sua ambiguidade, no seu, sei lá, jogar um esporte meio louco que a gente joga, se ela é imediatamente enquadrada, aí, cara, a gente emburrece muito. E é um pouco que, o que acontece. Então, parece que o caminho identitário ele é rico, mas ele, ele precisa se alterizar. A identidade tem que ir para um lugar que não é idêntico. É essa a riqueza dela. É, sem isso, ela vai bater onde ela já estava. E daí? Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Há uma reconquista civil da vida. Né? Quer dizer, a gente está vivendo uma espécie de espatifamento maluco da ideia de representação. Ninguém mais representa ninguém, acho que em lugar nenhum do mundo. É uma consequência boa que as vozes agora elas se enunciam, mas pode ser uma consequência redutora e reacionária se isso for, é, digamos, caminhar não para uma alteridade, mas para uma repetição da própria, da própria identidade infindável.